A partir de agora, Jampa Notícias, onde a informação chega em primeiro lugar. Pessoal, boa noite a todos, amigos do Mar. Que é um trabalho que nós fazemos de cultura e de arte para levar a Jesus a todos os jovens, as famílias, adultos, meninos e adolescentes. Com a turma do Leal, nós fazemos parte dessa turma do Leal. Todos os livros também são leais à turma do Leal. Então, sejam bem-vindos a essa noite maravilhosa, que é apenas o começo de uma vida mudada, de um grande caminho. É apenas uma semente, mas vai virar uma grande árvore com muitos frutos. Uma salva de palmas para o nosso grande Eurípides Leal. É você, Eurípides. Bem-vindo a essa caminhada de vocação política. Eurípides Leal traz o tema sobre o meu lado, na arte de contar o mistério à divindade. Com vocês, com muita alegria e emoção, Novinho! Thank you.
árvore contrária. Eles chegam arrependido, quase para te amar. Não se assuste, minha gente. Mas esse amor existiu. É a irmã Maria Bonita. E vamos revelar. Folha do Valentina, 8 anos no Brasil e no mundo. TV Jampa, bem pertinho de você em todos os momentos. Sejam bem-vindos.